aqui na abertura. Vai começar em 10 minutos a sessão de abertura da Mostra de Cinema do Brasil aqui em Lisboa. A presença cultural brasileira em Portugal, um país tão acolhedor da nossa cultura, é sem dúvida muito grande. Mas nós achamos que na área de cinema ela pode e deve ser maior do que ela é hoje. Embaixador, ao ministro, ao secretário Igor, ao Roberto, a todos que nos deram um grande apoio. Queria agradecer aos patrocinadores, a empresa de crianças, a gente Zazara, a Tamborim, a Rede Globo, a Portal Sábado. É tempo de quatro folhas, é manhã de domingo à toa, conversa, vai, boa, pedaço de sonho que faz.